sentido o caminho das três. Olha aí, jogador São Bernardo, ficou com receio de fazer falta. Vinícius Leandro, ele que sofreu a volta, entre aspas. Mas ele cometeu falta no Fabinho, por isso foi divertido com o cartão amarelo. Mais uma indicação aí ao Grêmio Chorreiro. Vamos mostrar aqui 5 minutos.